Olha lá o charuto Kagashi. Vamos rapidão pela água. Água? Mas isso aqui é esgoto. Nem que a porra que eu vou pisar nisso aí. Você é louco, é? Vamos andando. Foda-se. Ah. Então vamos por aqui, né? Na terra mesmo. Mas correndo, né? Rápido. Você quer rápido? Então beleza, que eu vou te mostrar agora quem é o lobo branco nessa porra. Peraí. Tá mais pra lobo broxa, né? Ô rato, hein? Para, que filha da puta daquele sexo que me caga todo. Charuto! Nossa, que cheiro é esse? Saku! Ora! Você? Cadê o sexo? Ah, pra porra, só quer saber de sexo? Sexo que, ai, eu sou a Sakura. Eu quero sexo que fica andando pela cidade atrás do sexo. Que sexo que é meu ovo, meu irmão? Você aqui tem um sugo aqui, meu ovo aqui, não? Fica aí. Você que fica correndo atrás dele. Charuto! Ainda bem, uma pessoa que se importa comigo não quer saber de sexo. Cadê o sexo? A fila da puta, ninguém se importa comigo no bagulho, mano. Nem parece que o desenho é meu. Tô te perguntando porque você tava procurando ele, né? Mas só por esse cheiro de queimado que tá aqui, dá pra saber que ele passou por aqui, né? Tô ligado nesses dois aí, hein? Tô de um olho. Cheiro de queimado? Tá ligado, né? Cheirinho de rosca queimada. Ah, tá, entendi. Ah, então, seguinte, o sexo que aí falou pra mim que ele tá atrás de um tal de um homem da cobra que vai ensinar ele a fazer um cobrão gigante que lá da Vila do Pó, da Vila da Areia eu vou conseguir ver, entendeu? Ah, é? Na Vila do Pó? Não, pode deixar que eu te ajudo agora a encontrar. Vou ajudar. Na Vila do Pó eu vou? Da Areia, né? É, já me falaram mesmo que você é o tal do ninja detector, né? Mó stalker é você, né? Pode ir pá. Não, eu já falei que esse bagulho aí de stalk aí foi um mal entendido. O negócio é que o Jiraiya me chamou pra tomar um banho lá, pra pegar uma sauna, mas ele foi bizoiar a mulher. E como é que eu fazia? Era cabelo caído com água no olho, o outro tá fechado, porra. Não fui eu que fiz isso. Você não é nada santo, hein? Falaram que você tava até com a bananinha levantada pra usar o Sharingan pra olhar as mulheres lá. Tô ligado, hein? Não usa esse mim não, hein? Eu já falei que foi um mal entendido, porra. Eu nem vi nada, eu tava com um negócio aqui em cima daqui, do olho. Porque o filho da puta do Jiraiya ficou mexendo assim, debaixo d'água, você não sabe o que ele tá fazendo, ele tá só com a mãozinha assim. Aí o filho da puta foi lá, saiu o óleo de banho, bateu direto no meu olho e acabou. Eu fiquei assim, eu ia usar o negócio que eu tenho aqui por baixo que você não sabe o que é ainda, eu não ia, porra. Então, não vi nada. Óleo, né? Isso é o que você acha, né? Porque não era óleo não. Mas pode deixar, finge que era. Usa o crack charuto. Você quer saber como é que eu vou te ajudar ou não? Fica essa putaria, fica falando as coisas, mano. Ah, então vai, fala aí. Passa a visão. Se você passar no meu teste dos sininhos, eu te ajudo a achar o sexo. Ih, demorou, maluco. Mas que teste é esse aí? Como é que é isso aí? Você tem que conseguir encostar nos meus sinos. Mas como eu tô sem eles, você vai ter que encostar nas minhas bolas. Aí se você conseguir, eu te ajudo. Tô sorrindo, é porque não dá pra ver. Na sua bola? É, e tem que apertar com gosto, hein? Bem forte. Ai, doeu até em mim, meu Deus. Assim? Desse jeito. Passei, velho, broxa. É broxa mesmo, tô sentindo que pau tá mole. Me leva até o sexo, que porra. Claro, vou te ajudar. Você vai chegar rapidinho, quer ver? Ué. Boa viagem. Ih.